Hey, hey, Detetives e Ninjas, seja bem-vindo a mais um vídeo. E hoje, gente, eu estou aqui com o Minecraft. Meu Deus, esse ventilador. Será que esse ventilador atrapalha alguma coisa? Estou na frente, eu estou tentando. Estou aqui para mostrar. É um novo servidor, deixa eu voltar. Deixa eu sair. É aqui, ó, servidor da Lostcraft. Você vai clicar aqui em adicionar serve. Não, calma. Você vai clicar em adicionar serve e vai anotar esse endereço. jogar.lostcraft.com.br. Vai clicar em concluído. E vai entrar no servidor, gente. Você vai primeiro se registrar no servidor. Você se registra no servidor. Pronto. E você tem que usar 1.16.3 para jogar o hardcore. E o survival também funciona. Você viu que eu tô na 1.16.3, o survival funcionou. Então o survival e o hardcore funcionam nesses dois. Funciona nessa versão, ou seja, você já pode atualizar para versão mais recente, que é essa agora. E eu vou entrar, eu ainda não fui, eu fui pelo celular, gente. Mas é diferente pelo computador, né? Dá pra ver tudo, meu Deus. Minha voz, espero que seja bem-vindo, muito obrigado. O que é isso aqui? Top votos. Top money. Top MCMMO. Top duelos. Top online. Top conquista. Top clã. Então tá, tem o primeiro, segundo, terceiro. E como a gente começa? Aqui tem as caixas de volta. Vamos conhecer o lobby. Essa aqui funciona na 1.16.3. É o servidor de core. Oi, tudo bom? Nem me viu. Cai na lava aqui. É fogo azul, gente. O que tá acontecendo? Como a gente sai do lobby? Será que vai por aqui? Tô com medo. Meu Deus, tá muito alto isso. Deixa eu diminuir aqui. Eu acho que agora tá melhor o áudio. Agora estava muito alto. E eu acho que tem que dar barra portais, né? Então o lobby, eu gostei do lobby, tá diferente, tá bem vermelho, tá bem difícil. É, como o próprio nome do modo pode dizer. Gostei, acho que vou dar barra portais. Dando barra portais, eu vou meter lá. Ah, tem a lua de sangue, gente. A Broad Moon tá acontecendo agora. Ô louco, então aonde é aqui? Ah, então lá é o lobby. Ah, então é por aqui. Aqui é os portais. Tá acontecendo a lua de sangue. Olha que legal nesse modo. Eu gostei. Eu queria que tivesse no survival também. Entra no portal. Eu não quero entrar no Nether. Daqui é o Ender. Ender, daqui é o jungle. E floresta. É, eu vou pro de gelo, né? O cara é gelo, frio. Eu tô começando aqui a minha primeira vez, não sei o que tá acontecendo. É lá em cima! E eu caí, eu pulei, sou vida louca. Tá, vamos começar aqui o bagulho. O que, que tem que fazer no servidor de core? Você tem que fazer tipo assim, igual o survival, mas só que aqui é hardcore, aqui vai ter monstro diferente, vai ter um bocado de coisa diferente. Eu vou deixar um sprint rolando no servidor Lost Pet, que eu vou retirar. E eu vou deixar rolando. Deixa eu ver pra qual lado eu vou escolher, né? O lobby é ali em cima, gente. Meu Deus, então o bagulho é hardcore, hein? Ah, tem uma aranha ali. Na lua de sangue os bichos estão mais fortes. Olha lá, tá mais difícil. Ela veio vir pra cima de mim. Meu Deus do céu. O zumbi aqui é assim, vi. Tem hack o zumbi. Ele corre, olha lá. Aranha. Um doidona. E eu tô ficando com fome. Tá, agora difícil, né? Difícil. Tô aqui no castelo de gelo. Então, acho que eu vou escolher o outro lado. Esse lugar que tá cheio de gelo. Mas eu escolhi o bioma de neve. Eu não quero gelo. Vou dentro. E aí? Ah, já era. Vou morrer já. Eu vim aqui na lua de sangue, filho. Vai, vou tentar sobreviver. Ó, esse lado aqui eu gostei. Aqui tá plano, uma caverna ali. Meu Deus. Que medo.
Confirma. Abraços, aqui vai ser minha casa. O que tá acontecendo ali no chat, gente? Aí, gente, o Dandá aqui é o dono, um dos donos. É o meu dono mais legal, não fale pra ninguém, Dandá. Esse é o mais legal do dono aqui. Eu vou morrer de fome, gente. Tá online ali. Ali, ó. Fala aí, YouTube, jogar.lostcraft.com.br. É isso que eu tô fazendo, eu tô divulgando servidor hardcore. Agora que tem bastante gente. Agora que eu tenho que fazer o que, gente? Esperar a lua de sangue acabar. Senão não vai dar certo. Vou dar meu kit inicial. Não, não vou dar kit inicial agora, porque dá kit terreno. Barra kit fome. Acho que o barra kit fome você pode continuar. Tá, isso acontece, né? Eu vou esperar a lua de sangue acabar e quando acabar eu vou proteger essa área e vou começar a construir aqui. Então já vou dar barra 7 home aqui, mas só que lá em cima, né, gente? Ah, eu posso ir cavando aqui. Eu tenho 560 blocos. Eu não sei aonde o None vai ficar. Então, né? Estou escondendo. Eu quebrei meu primeiro inter, gente. Eu tava cavando com a pá de ouro aqui, mas não dá certo porque ela é muito rápida. Eu posso dar um barra aqui de terreno de novo. Ah, falta 4 segundos. Meu Deus, gente, cadê o barra aqui de terreno? Barra, deixa eu ver o barra aqui de fome em quanto tempo. 28 minutos. Pronto, gente, a lua de sangue acabou. Deixa eu dar um barra crates aqui. Porque eu voltei no servidor. Olha aqui. Juninho voltou no servidor. Cobrain. Que eu ganhei as chaves. Só que ainda não tem um lugar. Então é difícil. Onde é? Ah, é aqui. Eu posso usar essas chaves que eu ganhei voltando no servidor. Eu já fiz um vídeo como voltar no servidor, então vocês voltam. Ó, já ganhei um machado. Vai. Ganhei a calça. Então, bora voltar. Deixa eu ver se é por aqui. Acho que é por aqui, né? Ai! Ai! É aqui os portais. É, agora não tá dando falta. Gente, eu tô querendo fazer diferente. Eu quero ir pra jungle ao invés do gelo. Mas só que... porque lá em cima tem floresta. Então o pessoal prefere mais floresta. Ai, será que eu vou, gente? Ai, meu Deus. Que lindo, que lindo. Imagina se eu cair e já começar morrendo. Então, acho que eu vou fazer aqui. Mas é que achei de árvore. Eu acho que seria legal um novo desafio. Ao invés de... aqui dá pra quebrar? Meu Deus, aqui já dá pra quebrar. Andarilho. Então eu acho que eu vou fazer por ali. E eu vou morrer aqui de tanto cair. Mas o já tá doendo. Oh, já tem uma construção ali. Ó, vou fazer assim. Vou deixar vocês escolher onde quer que eu fique na floresta. Eu iria ficar... ó, tem tartaruga aqui. Ó, eu gostei daqui. Já gostei daqui. Fazer assim, vou proteger aqui. Já ensinei como protege. Proteger assim. É, agora é difícil.
na água, proteger até a água. Barra 7. Ó, um golfinho ali, gente. Tem tartaruga, tem golfinho. Eu gostei muito daqui já. Olha que lindo, gente. Eu gostei muito daqui. Eu quero proteger essa água toda aqui. Esse racho aqui vai ser meu. Desculpa. Só tem gente aqui. Eu vou visitar. Ele protegeu aqui. É, já tem um vizinho pra começar. Então esse é o vídeo, gente. Espero que tenham gostado. Eu não vou gravar muito porque meus vídeos estão travando. O Bandicam tá travando meus vídeos. Tá uma porcaria esse Bandicam. E tá consumindo muita megas. Muito gigas. Já é gigas. Vai ser aqui. É um pouco longe, né? Um pouco longe, mas eu acho que é melhor longe, porque senão no começo o bagulho é doido. Mas eu vou me acostumar, né? Que eu já fiz lá no survival no gelo. Então é isso, gente. Ah, e pra analisar, já que eu já protegi a área, barra kit inicial. Aqui eu tenho barra kit. Ó, não vi machado, mas pelo menos já tinha um machado aqui, né? Então agora é só começar o bagulho, é doido agora. Vesti isso, vou guardar minha calça. E eu vou deixar algumas coisas passando na tela agora, pra vocês verem as novidades do survival, do hardcore. Eita que o bagulho é louco. Essa árvore aqui mesmo. Será que tem pá? Não tem pá, não vem pá. Tá bom, né? Tá bom. Ó, fiz um craft table. Bota aqui. Coloca aqui. Vou fazer um baú. Fazer dois pau.
agora.